vamos lá na rua. Não, não, não. Eu tenho médico. Não, vai parar. Não, vai parar. Não, não, peraí. Quase uma hora e meia. Peraí, repete aí. O negócio ali não tá funcionando, é o que pega cadeirante? Não. 2 horas no ponto de ônibus. Uma hora no ponto uma de ônibus. Uma hora e meia no ponto de ônibus. Uma hora no ponto de ônibus, quando não, passa não, um ônibus. Quer ver, ó? Eu tô aqui na frente. Apagado. Eu tô na frente. O motorista não tá. Vai parar. Ó, atropelando minha irmã. Eu não vou sair. Eu não vou sair. Para. Vai parar. Eu não vou sair. Pode bater. Qual é o problema aí? Pode bater. Dilma, pode bater. O motorista aqui, ó. Filma ali. Filma um pedaço de pau ali. Agora mais 1 hora e meia esperando a porra do ônibus, hoje não passa. É foda isso. Porque ele não quer levar nós, é a segunda vez que ele passa aqui. E ele não quer levar nós. Ele pegou o pau para o meu irmão para sair de nós e foi falar assim, nós sem médico, eu sou operada da coluna. Você vai ela também, ela está com os exames todos aqui com o médico marcado.